Eu queria fazer parte do seu mundo, nem que fosse só por 60 segundos. Seria tudo pra mim. Te paralisar com um beijo meu e revirar seu mundo de ponta cabeça. Sem hora certa por fim, te deixar sem graça e depois te ver sorrindo, me olhando nos olhos, dizendo relaxa, que eu vou com você pra onde o vento nos levar. Eu vou com você, sem hora certa de voltar. Eu vou com você. Eu queria fazer parte do seu mundo, nem que fosse só por 60 segundos. Seria tudo pra mim. Te paralisar com um beijo meu e revirar seu mundo de ponta cabeça. Sem hora certa pro fim, te deixar sem graça e depois te ver sorrindo, me olhando nos olhos, dizendo relaxa, que eu vou com você pra onde o vento nos levar. Eu vou com você, eu vou com você pra onde o vento nos levar. Eu vou com você, eu vou com você pra onde o vento me leva. Eu vou com você, eu vou com você. Relaxa. Rapaz, relaxa e passa esse microfone ali pro Marquinho. Marquinho, sou um caba novo, Marquinhos. Rapaz, qual é o que foi que te inspirou na música? Assim, que você. A primeira coisa que você vê de música sertaneja, você falou, rapaz, isso é bom demais. O que você lembra assim de inspiração? Inspiração. Você quer que eu fale a verdade? Não vai falar que é o Melk, não, pô. Não é o Melk. Sacanagem. Eu via os cantores aí, né? Eu via muita mulherada correndo atrás. Olha aí, o caminho é esse. Então é assim. O caminho é esse. O cabo é esperto. Isso foi um ponto fraco, isso aí. Foi ponto fraco. Rapaz, bicho, não é fácil. Rapaz, a sinceridade é o que, né? Todo mundo fosse sincero, tu já pensou nisso? Tem músicas que a gente usa, que a gente canta no nosso show, cara, que não pode faltar. Essa música é uma. Não para de querer fazer as minhas perguntas. Era isso que eu ia te falar. Qual é do show? Mas eu ia te fazer melhor. Eu ia te fazer qual é a do show hoje, do Melk? Porque assim, o Melk também, ele tá num nível bem bacana, que ele consegue já cantar a música. Tá certo? O pessoal aqui dos bastidores aqui, tem um ali que eu tô vendo ali, toda música que você canta que ela canta. Isso. Então assim, qual é a música hoje do Melk e Marquinho que não pode faltar no show? Cara, com certeza é o Para-Lua. Eu vejo tudo se perdendo, e eu sinto nosso amor se acabando. Me perco às vezes dentro de mim mesmo e dou de cara com a saudade que restou de nós. A veces no siento mis pies, mi vida se resume nesta soledad sem ti. Sem ti. Para a lua que eu quero descer, para o mundo que eu quero encontrar você, para tudo que eu quero gritar, que eu amo você. Projeto do futuro aí, parceiro. Diz aí pra galera aí que tá... Disco novo. Tá pronto o disco. Músicas inéditas. Olha, a gente fechou ao vivo. E a gente tá só finalizando. Vamos fazer a mix fora, lá em Goiânia. Ou a gente vai fazer em Goiânia ou vamos fazer em Curitiba. Não sei, a gente tá estudando aí as possibilidades. Mas o disco tá maravilhoso. Projetos são muitos aí, muita coisa boa. Festival do Açaí, agora o povo que vai pra Feijão. Eu tava vendo já a propaganda aí. No Festival do Açaí a gente vai estar lá às 3 noites, quebrando tudo. Coisa chata, hein? E o pessoal vai estar lá aqui, né? E o Marquinhos vai estar lá. O Marquinhos vai estar lá?
Marquinhos? Esse Marquinhos é um perigo, Atrás da rapaz. mulherada. Ave Maria! Você viu? Começou a cantar pra pegar a mulher. Meu Deus do céu. Meu amigo Melk Marquinhos, foi um prazer. Esse violeiro aqui, eu vou te falar um negócio também. Esse violeiro aqui, eu vou te falar um negócio Cara, também. Diegão, Charles Abreu é um cara casado há 18 anos. Ele falou pra mim, ele disse, Melk, eu amo a minha mulher. Eu sou casado há 18 anos, tenho 2 filhas maravilhosas. Eu conheço a família de Charles Abreu, maravilhosas, a família mesmo. E ele falou pra mim, ele disse, eu nunca traí a minha mulher. Em 18 anos de casado. Você sabe o que eu falei pra ele, bicho? Eu disse, Charlinho, você é um tarado. Você já pensou o cara ficar um mês com a minha mulher? Eu falei. 18 anos tem que ser tarado. É tarado. Galera, um beijo aí, galera de casa aí, no Tops e Pops aqui. A gente fica feliz, obrigado Raquel, obrigado Diego, obrigado pelo convite, a gente fica muito feliz de estar aqui a primeira vez. Valeu, Júnior, valeu, Junião. É tudo nosso, compadre. Então nós vamos encerrar com uma música nova, Ui Delícia. Essa música tá dando o que falava. Rapaz. Delícia, se eu te pego, te amarro na cama, te beijo na boca, te faço pirar. Delícia, se eu te pego, te amarro na cama, te beijo na boca, te faço pirar. Tá de bobeira, dando uma de louca, beijar minha boca só pra provocar. Fala que quer, mas na hora H se evade, se manda, cai fora e me deixa na mão. Delícia, se eu te pego, te amarro na cama.